conversa com o meu povo. Aqui estamos, queridos irmãos e irmãs, de volta, retomando as nossas conversas 3 vezes por semana, através da nossa TV Nazaré. Meu agradecimento muito sincero, de coração, ao Padre André Teles, que com tanta competência, seriedade, dignidade, tem me substituído quando acontece alguma ocasião de viagem e que eu não possa fazer o programa. Durante o mês de julho e este início de agosto, aconteceram muitas situações em que eu tive que viajar. Primeiro tivemos o encontro dos bispos da Amazônia, de lá eu fui a Óbidos pregar auxílio, fui para o Congresso Nacional da Renovação Carismática Católica, da qual eu sou assistente em nome da CNBB. Depois retornei uma semana na Arquidiocese, em seguida na Colômbia, a reunião da Fundação Popular um Progresso, de cujo conselho administrativo eu fazia parte, fui para entregar o meu cargo depois de 14 anos como membro deste conselho. Retornei, fui a Recife fazer a ordenação de 2 diáconos da comunidade católica Obra de Maria e em seguida participei até o dia 11 de um encontro de bispos promovido pelo movimento Os Focolares na Itália. Esses dias, no princípio de agosto, todos os anos, são como que o meu retiro pessoal, momento de parada junto com outros bispos, para esse sustento espiritual, para a continuação da nossa caminhada. É claro que eu tinha sempre presente a nossa vida de igreja, a nossa arquidiocese, e agora retomamos com tantas atividades que são próprias do crescimento dessa nossa vida de igreja. O mês de agosto é dedicado de uma forma muito especial à atenção com relação às vocações. É uma prática já da igreja no Brasil comemorar este mês como tempo para as vocações. E é muito bonito que nós possamos fazer isso. Todo cristão precisa descobrir qual é a sua vocação, o chamado que Deus tem a respeito dele. A raiz de todas as vocações é o fato de nós sermos batizados. Tendo recebido o sacramento do batismo, nós somos vistos, acompanhados, amados de uma forma pessoal por Deus, que é Pai, que é Filho e Espírito Santo. Mas como descobrir a própria vocação? Alguns critérios são muito importantes. A vocação do matrimônio, domingo passado, nós celebramos o Dia dos Pais e esta é a Semana Nacional da Família. Como alguém pode saber se tem a vocação do matrimônio? Não basta a pessoa dizer eu sou homem, a outra pessoa dizer eu sou mulher, porque existe a tendência natural, normal, bonita, abençoada por Deus, dos dois gêneros que o Senhor criou, o homem e a mulher, voltados um para o outro, para a realização do sacramento do matrimônio, para sacramento do matrimônio, para se constituir uma família cristã, é necessário que o homem e a mulher sejam exatamente desses dois gêneros que se complementam, segundo a graça do próprio Deus, a natureza. Mas você precisa sentir que tem as condições para viver as consequências do matrimônio, a união conjugal, a fecundidade da vida familiar, a responsabilidade de um pelo outro a vida inteira, a capacidade de perdão, de deixar uma pessoa entrar em sua vida. Estes são sinais de que você não só tem as condições físicas, emocionais, fisiológicas para realizar o matrimônio, mas que Deus lhe deu também uma graça, um chamado para o matrimônio. Ora, eu preciso desejar.
Casar-se por obrigação, um casamento forçado, compromete a validade do próprio sacramento do matrimônio. Segunda coisa, é necessário que estas condições de maturidade, por exemplo, uma pessoa não pode se casar se não tiver a preparação necessária. Não se pode casar quando alguém é ainda um adolescente, uma adolescente, porque falta a esta pessoa a capacidade do equilíbrio necessário dos seus sentimentos, das suas emoções. Você precisa querer, precisa ter as condições para viver aquele que é o sacramento do matrimônio. Terceira coisa, é necessário que você diga à igreja e que a igreja torne aquela aproximação do homem e da mulher, o que é um sacramento, que aliás os dois, o homem e a mulher, diante da igreja é que se dão este sacramento. O desejo pessoal, ter as condições e a igreja que diz. Passe para outra vocação, a vocação sacerdotal. Nesses dias, na segunda-feira, eu celebrei a Santa Missa dando o ministério de acólitos para vários seminaristas da nossa arquidiocese. Passamos uma tarde inteira de encontro com os mais de 40 seminaristas da arquidiocese de Belém. Ali nós tivemos momentos de brincadeira, de convivência. Vários jogaram futebol, fizeram esporte, Dom Teodoro também junto com eles. E assim, os dois bispos passamos a tarde até a noite reunidos com os nossos seminaristas e os padres que trabalham em sua formação. Um jovem, para ser padre, ele precisa ter o desejo, ele sente dentro do seu coração que tem as capacidades, a vontade de viver neste ministério. Segundo, é necessário que ele tenha as condições, a preparação, a formação, percorre-se então uma série de etapas de formação até chegar às condições para a pessoa se apresentar diante da igreja. E aí vem a terceira parte, é a igreja que se manifesta. Não basta dizer eu quero ser padre, e você pode aplicar a mesma coisa para a vida religiosa, você pode aplicar a mesma coisa para as comunidades de vida de dedicação a Deus, como as novas comunidades, você pode aplicar para a vida missionária. Você precisa ter o desejo, é necessário que você tenha as condições. Terceiro, a igreja precisa confirmar a sua vocação. Tanto que o sacerdote não é eleito por um grupo de pessoas para dizer, então agora ele já ficou padre. É claro, eu reconheço, por exemplo, a minha vocação. Eu celebrei ontem 39 anos de sacerdote, graças a Deus. No dia da minha ordenação sacerdotal, eu disse ao povo de minha paróquia, eu sou fruto da oração de vocês. A oração, o testemunho, o exemplo, o apoio, o carinho da comunidade paroquial da qual eu provenho, foram fundamentais. Mas quem me fez padre? Só o apoio das pessoas? Não, a imposição das mãos e a oração do bispo com o sacramento que eu recebi. Porque essa graça para ser sacerdote vem do alto, vem do próprio Deus, através da igreja. São reflexões importantes para a vocação da família, para a vocação do sacerdote, para a vocação religiosa, para a vocação do catequista, da catequista, das pessoas que trabalham na vida da igreja, pessoas que exercem ministérios, ministério da palavra, da comunhão eucarística, da coordenação de tarefas, o serviço que as pessoas têm nas diversas pastorais, nos movimentos de igreja. É necessário ter um chamado de Deus, uma vocação específica. Portanto, é com muita alegria no coração que eu tenho estimulado, como vocês veem naquilo que escrevo durante esse período de agosto, estimulado a resposta às diversas vocações, ao chamado que Nosso Senhor apresenta
na vida de todas as pessoas. Guardem bem. Vocês já me ouviram e ouvirão várias vezes quando eu repito esta afirmação, que não é minha, é do bem-aventurado João Paulo II. Não existe cristão sem vocação. Todos têm um olhar pessoal de amor de Deus que toca em sua própria vida. Descubra o seu lugar na igreja e procure vivê-lo com fidelidade. Permaneça conosco, estaremos de volta daqui a pouco, continuando a conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. No mês das vocações, mês que a igreja dedica a ajudar todos os seus fiéis a descobrirem e a viverem o próprio lugar na igreja. Agora mesmo eu lhes disse que nesta semana nós fizemos um encontro com todos os seminaristas da Arquidiocese de Belém. Nós temos 4 seminários, 2 seminários maiores, que é o Seminário São Pio X, e o outro seminário maior, que é o Seminário Monsenhor Edmundo Igreja, do Movimento Providentino da Arquidiocese. Nesses 2 seminários, temos os seminaristas de Filosofia e de Teologia. Temos o outro seminário, que é o Seminário Propedêutico, um ano de espiritualidade, de formação humana e cristã, antes do seminarista entrar no curso de Filosofia e Teologia. É o Seminário Propedêutico Dom Tadeu Prost. E temos o 4º seminário, que é o Seminário São João Maria Vianney, que funciona na paróquia de Nossa Senhora do Bom Remédio, que é o seminário para alunos do ensino médio. Ao todo, nós temos hoje 40 jovens, entre adolescentes e jovens, que estão nas várias etapas dos nossos seminários para a formação sacerdotal. 2 deles estão fazendo estágio. Um seminarista que terminou, já quase terminou a teologia, faz estágio na paróquia de São Vicente do Paar, e o seminarista Francinilo, que estuda em Roma no seminário Mater Ecclesiae. Portanto, 40 jovens que se preparam para a ordenação sacerdotal. Este que está no Paar é o próximo que receberá, se Deus quiser, a ordenação. Depois temos logo em seguida um grupo de 5 novos que ano que vem farão o seu estágio pastoral para depois receberem a ordenação sacerdotal. Este é o nosso seminário, essa é a nossa formação e a gente precisa que todas as paróquias nos apoiem e por causa disso nós fazemos as atividades do mês vocacional, não só para a vocação sacerdotal, mas todas as vocações da vida da igreja. Tivemos uma belíssima vigília vocacional de orações, foi lá na Casa Bom Pastor e foi muito bonita, com uma grande participação e muita piedade. Nós temos no próximo, no outro final de semana, no último final de semana, a feira vocacional, o show vocacional, grandes eventos vocacionais em nossa arquidiocese. Mas quero dizer-lhe de forma muito especial e carinhosa que no sábado, depois de amanhã, na paróquia de Santa Maria Gorete, às 19 horas, eu farei a ordenação de um novo sacerdote. Uma das coisas lindas na minha vida de bispo é quando eu faço a ordenação de diáconos, de sacerdotes, e ordenarei sacerdote o diácono Dorielson. Ele é um seminarista do PIME, do Pontifício Instituto Missões Estrangeiras, uma vocação surgida aqui em Belém, no Guamá, na paróquia Santa Maria Gorete. Ele é natural da Ilha do Marajó, mas sempre viveu aqui em Belém, no Guamá. E é um santo orgulho para todos nós oferecermos a igreja. A igreja na Amazônia não é só missionada, não recebe somente missionários que vêm de fora. Não, ela oferece, ela dá o serviço missionário para outros povos. E o diácono, depois de amanhã, padre Dorielson, ele foi destinado pelo seu instituto religioso a trabalhar na Costa do Marfim,
na África, e ele seguirá como missionário depois da ordenação, passará um período na França para o aprendizado da língua francesa, porque trabalhará num país que tem várias línguas, mas que tem como língua oficial o francês. E este ano todos sabem que eu fui à Costa do Marfim quando morreu o nosso Padre Ange, e eu fui levar o corpo do Padre Ange para entregá-lo à sua família. É interessante, a aldeia de onde veio o Padre Ange já tinha dado 27 sacerdotes, ele era o 27º sacerdote da sua terra, e além desses 27 sacerdotes, essa aldeia tinha dado 2 bispos à igreja. É impressionante a vitalidade da igreja na África. E nós, a Arquidiocese de Belém, o PIME, nós fazemos essa troca de serviços muito bonita. Tínhamos um missionário da Costa do Marfim trabalhando aqui, Deus o chamou depressa para o paraíso, 3 meses depois de padre, e agora, através do PIME, a Arquidiocese de Belém dá para a Costa do Marfim, para a África, um missionário. Eu me alegro muito. Parabéns à paróquia Santa Maria Gorete, 30 anos de paróquia, é a primeira vez que acontece na matriz de Santa Maria Gorete uma ordenação sacerdotal. Um abraço muito grande ao diácono Doriel, aos seus familiares, ao padre Carlos Augusto, a toda a paróquia de Santa Maria Gorete, e o convite a todas as pessoas que me acompanham agora, a que estejam presentes depois de amanhã, um grande acontecimento de igreja, neste tempo privilegiado que é o mês vocacional, a ordenação de mais um sacerdote para o serviço da igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. E todos estão convidados a participarem conosco. Vocês já devem ter percebido que desde o princípio do ano nós tivemos várias ocasiões de ordenações. Eu ordenei 3 sacerdotes no princípio do ano, da obra de Maria. Dom Teodoro ordenou 5 diáconos capuchinhos. Depois eu ordenei um diácono dos pobres servos. Ordenei mais 2 diáconos da comunidade Obra de Maria, e depois de amanhã mais um sacerdote. É a vida da igreja que cresce, é a festa que nós fazemos por sermos igreja de Jesus Cristo, e todos vocês participam dessa alegria. É a nossa família de igreja que se alegra com tais acontecimentos. Você está convidado a estar conosco no sábado, 19 horas, na paróquia Santa Maria Gorete, no Guamá, a ordenação sacerdotal do diácono Dorielson, do PIME, e a nossa acolhida, nosso abraço aos sacerdotes do PIME, que esses dias já estão visitando várias paróquias e estarão conosco até o dia dessa ordenação. Um outro ponto importante é que devo comunicar-lhes que amanhã nós teremos um acontecimento importante. Nossos meios de comunicação transmitirão a partir das 20 horas, eu farei a abertura deste encontro e depois a conclusão. Nós faremos a primeira apresentação, a nossa televisão está andando na frente, nossa rádio também, a internet, nosso jornal Voz de Nazaré. Nós amanhã acolheremos os candidatos à Prefeitura de Belém. Já houve reuniões com os representantes desses candidatos para estabelecer as regras deste debate que acontecerá amanhã. Nós demos um passo adiante antes do calor todo da campanha eleitoral, mas já com tempo de ouvi-los com serenidade, fazer-lhes perguntas e acolhermos essa proposta daqueles diversos candidatos. Tenho dito em vários ambientes, quando alguém me pergunta: qual é o candidato a prefeito nos municípios da Arquidiocese de Belém que a Arquidiocese apoiará? Eu sei que muitas pessoas gostariam que nós fizéssemos campanhas apoiando o candidato A, B ou C, como outros grupos religiosos aos quais respeito, mas nós não nos sentimos obrigados a fazer da mesma forma que estes grupos fazem. Até porque precisamos estar muito, muito atentos
justamente porque na campanha eleitoral entram tantos interesses, tantas realidades, e nós precisamos exercitar a virtude da prudência, porque é ela que conduz à realização de todas as outras virtudes. O que nós queremos fazer? Apresentar para todos que desejarem, não só os católicos, mas também todas as pessoas que quiserem assistir esse debate amanhã pela televisão ou diretamente lá no Centro de Cultura e Formação Cristã, apresentar as propostas dos candidatos. Oportunamente queremos fazer algo semelhante com os candidatos dos outros municípios da nossa arquidiocese. Eles apresentarão as suas propostas. Você é uma pessoa inteligente, você é capaz de refletir, você é capaz de perguntar, é capaz de formar a sua consciência, porque dentro de pouco tempo nós estaremos exercendo o nosso direito e o nosso dever do voto para eleger prefeito, vice-prefeito, vereadores dos municípios da nossa região metropolitana, que corresponde à Arquidiocese de Belém. É um serviço que nós queremos prestar à sociedade. Nós o fazemos com grande alegria, com muita convicção, com muita disposição. Você é convidado a partir das 8 horas da noite, amanhã, a sintonizar a TV Nazaré, a Rádio Nazaré FM, e peço a você que avise aos seus vizinhos, às pessoas queridas suas, de sua família. E quero convidar também os nossos sacerdotes que puderem estar conosco lá no Centro de Cultura, amanhã a partir das 20 horas, para testemunharem, estarem juntos ali na realização deste debate. Queremos acolher com muito carinho todos os candidatos que se apresentarão. Amanhã são os candidatos a prefeito do município de Belém. Que Deus abençoe e que nós possamos prestar esse serviço grande à sociedade. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.